aonde o cliente estiver, desde a recepção, aqui na sala de espera, até na porta do banheiro, ele consegue ver aqui o carro dele. Era assim aí em menos de 6 segundos. É mesmo? É. Um carro de 2 toneladas, imagina. Acho bem interessante essa máquina homologada em todas as montadoras nos Estados Unidos. Um espaço gourmet. Espaço gourmet, oficina? Fala aí, pessoal, nossa trip na Bahia agora, a gente está em Feira de Santana, mano, e conhecer a oficina aqui, a oficina é top, hein, mano, a oficina é top, deu uma passeadinha, mas vocês vão dar um rolê mais caprichado comigo aqui, mano, os caras dão aquelas Nutella, pá, tal, mas faz as naves que tem, ó, vou virar pra vocês aqui, se vão ver aqui, ó, por enquanto, lá, tá o pessoal da Radiex aqui. NASA, vamos lá conhecer o pessoal aqui, O cara tá dando um tapa aqui, ó, falei que ia filmar ele já, vamos lá. Fala aí! E aí, Pascoal? Beleza aí? Beleza, meu amigo. Joia? Maravilha. Se apresenta pra galera aí. Então, meu nome é Daniel, eu tenho aqui a oficina Car Power em Feira de Santana, no interior da Bahia. É mesmo? Vamos mostrar pra mim aí, deixa eu cumprimentar o pessoal aqui, você é o... E aí, Hermino da Radiex. Hermino da Radiex, tá vendendo muito o Radiex do Pascoal aí. Galera, aqui o nosso amigo aqui é top. É. Esse aqui fala, é o... Pascoal, Maurício, Acelera Bahia. Faz conteúdo da locomotiva aqui na Bahia. Esse daqui, miliares. Vamos lá, vamos dar uma volta aí. Opa, tem um apezeiro aqui, tem um apezeiro chegando aí, pô. E aí, tudo bom? Ó, Marco Aurélio, Feira de Santana, Bahia. Brincando. Você salvou e tudo, cara. Se não tivesse seu carro aqui, não ia filmar nada, mano. Filmar só os Nutella não dá, né, mano? Apezeiro raiz. Mais Nutella também. Você tem a Nutella também, não? Tem um Jetinha. Que carro que você tem? Tem um Jetta. Jetta, puxadão? É. Stage 2, né? Stage 2. Feito dois. Aqui na Car Power. É mesmo? É. E tem uns fuçadão aí pra nós ver aí, não? Tem também. Tem Stage aqui aí. Tem Stage 3 aqui, um Beta GLI. Tem Stage 3? É. Então vamos dar um rolê, vai. Apresenta pra nós aí a Car Power. Vamos lá. Então, nossa oficina é especializada em serviços de revisão, né, em manutenção, veículos premium, veículos diesel, também na parte de performance. Então temos três setores aqui na oficina. Esses elevadores aqui são de serviço rápido, de troca de óleo, pastilha. Esse elevador pantográfico, hein, mano? Você tá. Exatamente. Olha lá. E fazemos serviço também de troca de óleo, usinagem de disco, troca de óleo de câmbio, né? E fazemos descarbonização também do motor via uma máquina chamada Carbovapt. Bem interessante também. Aquela parte dali são os serviços mais elaborados, né? Então, serviços de mecânica, mais pesada, suspensão. Sei. Aqui só não fazemos alinhamento e balanceamento de veículos. Tem. Ó, tem um. Fox Body, né, mano? Exatamente. Isso daí nós colocamos na injeção programável, mudamos o sistema de arrefecimento, o sistema de alimentação e agora estamos refazendo o sistema de freio. Sei. Que é aquele sistema de cobre, então estamos fazendo tudo isso. Olha o tamanho do elevador, hein, mano? Pra que tudo isso é elevador, hein, mano? Vocês também... Pois é. Como a gente tem de muita caminhonete, a gente precisa de um elevador seguro, não é? Ah, tá vendo aí? Em São Paulo, como tem muita caminhonete, a gente não vê tão power assim, mano. Pois e faz as Amarok aqui também, não? Muita Amarok. Quanto vem no Amarok no estágio tudão aí? É, V6, 105 cavalos em média. De ganho? De ganho. Ela vai pra quanto? Vai pra 330, 335 cavalos. Que engraçado o negócio, hein, mano? É, fica muito forte. 0 a 100 aí em menos de 6 segundos. É mesmo? É, bem forte. Um carro de 2 toneladas, imagina. Não, é um brinquedão que você fala, não é possível que eu tô numa caminhonete, né, mano? Exatamente.
Pegar o cara, né? Colocar de olho vendado, sentar ele lá e falar, mas de ver que carro que você tá, ele não vai pensar que é a Amarok nunca, né? Pois é, pois é. O outro carro também que fica bem interessante é a Hilux, né? A Hilux é uma caminhonete muito lenta, originalmente, então uma reprogramação dela melhora em até 5 segundos do 0 a 100. É mesmo? Em relação ao original, então... Eu já não sabia, não manjo nada desses carros aí. Pois é. A Hilux também vem um monte? Sim, melhora bastante. Então o nosso maior público é de caminhonete, realmente. A gente consegue fazer uma parte de linha diesel aí bem interessante, dá uns ganhos bem, bem fortes. Da hora, da hora. Isso aí, pois vamos lá dar uma volta. Essa parte aqui é a mecânica, né? Mas que é mais demorado. Sim. Nós temos aqui o nosso vídeo, que é um Servitec 2025. Ah, vamos pra lá primeiro, depois já vem pra aqui, vamos. Aqui, Pascoal, a gente procura ter equipamentos para poder facilitar, né, o serviço. Sim. Tanto para ser rápido quanto para ser eficiente. Então a gente tem bastante equipamentos para poder que o serviço seja efetuado com a máxima eficiência, né? E deu um resultado bacana também. Essa máquina aqui para trocar a pneumática, para trocar o fluido de freio, então não deixa a entrada de ar, né? Ele já puxa diretamente do burrinho. É mesmo? É, tem umas chaves que já vão adaptadas aqui para o burrinho, ferramenta na beta, carinha, né? Interessante. Um negócio também interessante aqui, né? É essa máquina aqui. Uma retífica 3D para usinagem de disco de freio. Então a gente consegue fazer uma usinagem aqui de disco de freio no local, tirando imperfeições, vitrificações, empenho inclusive de cubo. Preço muito mais barato aí do que uma substituição do disco em si. Sim. Um disco original consegue fazer até 3 retíficas. Então quando troca uma pastilha de freio, a gente recomenda fazer a retífica. É bem útil, bem interessante. Essa máquina é homologada em todas as montadoras nos Estados Unidos. É uma máquina americana. Aí você vem e coloca no lugar aqui. Exatamente. E não precisa nem desmontar. Nem desmontar. Caramba, muito louco, hein, mano? A própria máquina faz o trabalho. Você não sabia, não. Pois é, temos a máquina da Motoevo, que é uma máquina para troca de óleo de câmbio. É, esse é para trocar óleo de câmbio. Isso, câmbio automático, né? Câmbio automático. Então, que é coisa que o pessoal não faz e é hiper importante, né, mano? Pois é, a cada 60 mil quilômetros tem que ser trocado os óleos. Não existe óleo eterno, né? Nem caixa que não seja necessária. A maioria das montadoras não indica isso no manual, porque quando começa a dar problema já está fora de garantia. Né? Então até esse acabamento é caro para eles terem na concessionária. Então é por isso que eles não indicam, eles não informam na verdade, mas os fabricantes de câmbio, fabricante de lubrificante falam que tem que trocar. Né? O câmbio tem a função também de ter pressão, né? De ter carga lá na embreagem, então ele acaba tendo deterioração com o passar do tempo. E a qualidade também do óleo de câmbio é um negócio que também o pessoal às vezes não acha, vou trocar um óleo de câmbio da Cayenne, aí olha lá o preço lá, o óleo original custa tanto. Tem esse daqui que é bom pra caramba, vai bem. Aí o cara compra, não dá uma volta no quarteirão. Pois é, pois é. É, nós trabalhamos com óleos homologados, né? Procuramos atender as normas do fabricante, tanto para o óleo de motor quanto para o óleo de câmbio. Isso daí vai trazer mais segurança para ele, né? O cara tem que ficar atento na qualidade do câmbio, qualidade que eu digo assim, as propriedades do câmbio, né? Sim. Melhor dizendo, né? Porque ele pode ser bom pra caramba para esse carro aqui, para esse outro é um veneno, né? Sim, sim, sim. Existem aplicativos das próprias fabricantes de óleo que você pode colocar os dados do seu veículo e vai dizer exatamente qual é o óleo que você quer recomendar para o seu carro. Então é bom as pessoas ficarem ligadas nisso aí. A maioria das pessoas são leigas, infelizmente, e aí podem ser acabar colocando um produto de não recomendado pro carro dela. É isso aí. O meu canal é mais de carro preparado, esse tipo de coisa, mas todo mundo tem um carro original em casa, né, mano? Que é uma coisa só pra andar na pista, pra dar uma acelerada de vez em quando, né, mano? É que nem eu mesmo, eu tenho um Virtus lá que é automático, né, mano? Então tem que mexer nele de vez em quando e fazer as manutenções preventivas, né? Pois é, tem que cuidar, tem que fazer descarbonização a cada 40 mil quilômetros, é um carro com injeção direta, então acaba usando gasolina, acaba tendo muita sujeira no cabeça de pistão ali, pode ocorrer pré-detonação, então precisa ser feito também uma descarbonização, precisa ter esses cuidados, né, de manutenção preventiva, para o carro durar, né? E esse Paulinho aqui tá fazendo o quê? Tá fazendo revisão nele também. Revisão? É. Tá fazendo stage, não? Não, esse aqui é somente revisão mesmo. Entendeu. E ali, o que que é ali? Então, aqui nós temos uma área de entrega de veículos, né? Sim. E também um espaço gourmet. Espaço gourmet, oficina? Pois é. Ixi, os caras, E aqui, o que que é? Um Beetle aqui, não? É um Fusca novo? É um Fusca TSI, esse aí. Ah.
daí a gente... É seu isso daí? Não, não, de cliente. Ah, e fica assim, guardadinho assim, né? É, guardadinho, a retirada. Olha lá, hein, mano. Aqui já é o carro pronto, o carro quando vem aqui, tá nessa capinha aqui, já tá pronto pra ir embora. Sim, tá pronto. E aqui nós temos um espaço aí pra gente confraternizar aí com os nossos clientes, com a nossa equipe. É mesmo, hein, mano. A gente passa a cara ali da churrasqueira. Olha lá, tem a churrasqueira ali mesmo, ó. É, tem que vir um dia com mais tempo aí. Eu vou serrar uma carne em vocês aí, mano. Qual que é a carne boa aqui que tem aqui no, na Bahia? Rapaz, ou é peixe? Ou vocês fazem peixe? Por que pareça, camarão aqui é muito barato e muito bom, hein? É mesmo? É. Vixe, eu gosto de camarão, hein, mano? Vou comprar isso daí. Mais barato que carne hoje aqui. É mesmo? É. Vixe, agora aí ficou bom o negócio, hein, mano? Isso aí. E pra lá? Pra lá é uma loja? O que que é lá? Então, lá é um... Vamos lá? Vamos lá. Mais friozinho, né, mano? Pois é. Ar-condicionado. Então, Feira de Santana é uma cidade de entroncamento rodoviário. A gente recebe muito cliente de fora, não é? Até a localização da nossa oficina também, acaba muito clientes passantes parando aqui para fazer algum serviço. Então, a gente pensou em fazer uma área de espera, não é, agradável e grande. A maioria das oficinas tem uma área pequena para o cliente, né? É. A gente procurou com um espaço da área gourmet, aqui tem 75 metros quadrados de área de espera para o cliente, né? Entendeu? Então aqui ele tem um conforto de estar sentado no sofá, tem água, refrigerante, um cafezinho também. Aqui nós expomos alguns produtos, né, que nós comercializamos, como filtros Cayenne, chip de potência Race Chip, aditivos da Liquid Moly, Mola Zebac, Hi-X, óleos, lubrificantes e aditivos da Redline. Olha, tem até o Pascoal aqui, mano. Isso aqui foi o que eu estou falando. Foi o que tem. Mas tem aqui, tem para vender. Os caras aqui da região aí podem chamar aqui que, ó, vai. Pode tem aqui não? Pode procurar que aqui tem. Aí, olha lá, olha lá. E aqui as molas Eba. Isso. Como que fala? Eba? É assim mesmo, Morão? Como é que é a pronúncia certa? Que eu sou meio nocivo. Eibach, né? Eibach, é isso mesmo? Ah, pois E ali é um. O cara fica trabalhando ali enquanto fica pronto o carro. Pois é, aqui a gente fez um work safe, então quem precisar trabalhar, manter a produtividade aí enquanto o carro está sendo feito uma revisão, né, ele pode sentar aí e fazer. Nessa mesa também a gente monta os projetos de escapamento. A gente tem alguns... Isso aqui é feito aqui? Sim, esse downpipe foi feito aqui. A gente tem alguns abafadores aí que nós compramos fora, ponteiras, e aí nós montamos escapamento aqui conforme o cliente queira. É só o dia que é feito na mão? É, feito na mão. Olha! Parece uma... aquela tig robótica, não? O cara é bom, hein, mano? É. Daqui não é o que faz, não, hein? É ou não é? É o Natan da NTN que faz aqui pra gente. Olha lá. Aí, ó, franja de inox também, né? Daqui é inox, não é não? Inox. Aí, porque os caras, tem uns caras que economizam, né? Sim. Ele faz o escape aqui, quando vem na franja aqui, ele faz da as carbono. De aço carbono pra ficar mais barato. Ó, pô! É de inox? É, mas se é de inox não é inteirinha, é que ele faz a franja aqui, ó. Não é isso, não? Exatamente. Olha lá. Correto. Então na hora de comprar esse daí, você fica esperto lá quando entra no Mercado Livre. Não é? Tem muitos aí com verniz aí pra poder o ímã não grudar. É, isso aí. Pressa. Olha lá, hein? Puta, legal pra caramba, hein, mano. Ah, esse daqui é o da bolinha, essa maquininha da bolinha, né, mano? É a máquina de teste. É, e você coloca um filtro Tabajara aqui, a bolinha não sobe, né? Exatamente. A parada assim, não é isso, não? Exatamente. Você aí, ó. Aqui. Eu conheço, pô. É. Tá vendo? Aqui tá com o filtro Cayenne, ela sobe. A gente tira o filtro e ela tá lá em cima. Olha lá, tá vendo aqui, ó? Não tem restrição, ó. Aí quando você coloca no seu carro um filtro Tabajara original mesmo, né, ó? O papel é bem restritivo. É isso aí. E o filtro Cayenne, eu vou até dar uma aula dos Cayenne, que eu já trabalhei com isso daqui já. Qual que é a vantagem do Cayenne? Ele não restringe, é como se tivesse sem ar. Sim. Sem filtro, né? Então não tem restrição e aí você ganha performance. E tem o óleo, que isso daqui é embebido num óleo, que o óleo que faz grudar a sujeira e... Porque tem gente que faz com filtros mais baratos, que não tem esse óleo. E aí ele pode colocar uma maquininha dessa sem o óleo e achar que tá igual. Só que o motor tá respirando como se tivesse sem nada, né? Exatamente. Um outro diferencial também da Cayenne é que esse material aqui é algodão. Então muita gente usa polipropileno, né? E poliuretano, desculpa. E o poliuretano acaba, com o passar do tempo, se esfarelando.
Então acaba deixando passar sujeira, né? Podendo passar impurezas aí pro motor, arranhando um cilindro, você perde o motor, dependendo como for. E o algodão, ele não esfarela. É isso aí, eu não sei, mas se não me engano, isso daqui você troca cada 1 milhão de quilômetros. E aí você tem o líquido que você faz a limpeza e renova esse óleo aí, não é isso aí não? Exatamente. Então, se você for ver, o preço dele é de graça, pelos benefícios que ele traz, né? Performance, né, mano? E o motor limpinho. E não é um descartável, né? É uma coisa que vai durar por muito tempo. Exatamente, ele tem garantia de 10 anos ou de 1 milhão e 600 mil quilômetros. Ah, tá vendo? Eu falei 1 milhão, é 1 milhão e 600 mil quilômetros. Pois é, e a limpeza dele é recomendada a cada 80 mil quilômetros. A gente recomenda até antes. Que é um kit de limpeza que você compra, pode fazer até em casa, né? Sim. Se você quiser fazer em casa, né? Isso. E a gente faz também aqui na oficina. A gente vende o kit de limpeza, mas também faz aqui na oficina. Isso aí, porque às vezes o cara não quer ficar fazendo, você faz e fica novo de novo, né? Exatamente. Aí, tá vendo? Então, lá. É isso mesmo. Depois eu vou pegar um jabazinho dos caras da KN aí, porque... porque o pessoal não sabe, né? Muitas vezes o cara acha que, esse daqui é um filtro que custou R$10, o outro custou 30. Por quê? Porque tem toda essa ciência envolvida e o da Cayenne, esse óleo aí, que é o negócio que é o diferencial deles, que é o que está filtrando mesmo, né, mano? Sim. Porque o que retém mesmo. O que os olhos não vê, o motor sente, né? Exatamente. É isso aí. Tem mais alguma coisa para falar aí, não? Outra coisa, Pascoal, aqui o nosso layout da oficina, nós precisamos fazer uma oficina transparente realmente. Então, aonde o cliente estiver, desde a recepção, aqui na sala de espera, até na porta do banheiro, ele consegue ver aqui o carro dele, onde ele está sendo feito o serviço, né? Então fica bastante transparente. Eu percebi que normalmente você vai nessas oficinas que chamam de premium, que é o caso daqui, né? E o cara às vezes tenta esconder isso daí do cara, né? Mas, você é o dono do carro, você vai ficar naquela sala ali e não sai dali. A hora que estiver pronto, o carro vai vir aqui e você não sabe nem o que está acontecendo lá dentro. Exatamente. Então esse tipo de layout assim deixa uma segurança maior pro cara, né? Sim. A gente gosta de trabalhar com bastante transparência. Desde equipamentos para poder mostrar necessidade de troca de um fluido, de uma pastilha, a gente registra e mostra para o cliente isso daí. Legal. É interessante. Vamos lá ver o Dino agora? Vamos embora. E o estágio 3 aí é quantos cavalos que vem? Então, vamos ver se a gente consegue aí uns 400. É mesmo? Tá chegando perto. Oh, 400 cavalos. E 400 cavalos no Jetta com pistão IB original, né? Original. A gente já conseguiu aqui rodar com 450 original sem nenhum tipo de problema. É mesmo? É, saudável. Mas é um risco, né? Você já tá no limite aí do carro. Antes, vamos ver um motor de verdade aqui, ó lá. E daqui vocês fizeram aqui também? A gente fez só o ajuste aqui da Fueltec. Ah, da Fueltec. Tem esse negocinho aqui, mano. Uma HX40 aqui, né? Olha lá. Legal, hein? Marco Aurélio. Olha lá, FT. É isso aí. Aqui é 3,5 kg, não? Não, 3 kg. 3 kg? 3 kg. Fala aí pra nós o que tem aqui. Forjado, né? Forjado motor, cabeçote original, 49G comando, turbina HX40 com intercooler, 4 bico Ford Race 160, FT350, todo travadinho, suspensão, forjada primeira, quarta, sapinha. Você bota ele na pista ou não, só na rua? Ele eu uso dia a dia, viajo e pista, vira 8,5, sem tratamento. Vê esse pneu que tá aqui. Phantomzinho, Pirelli Phantom, hein? Esse é raridade, hein, mano? Ó, tem os Ventura atrás. FTzinha. Miolo do painel do GTI. Daí os caras querem comprar direto do seu. Eles não ficam te chavecando pra comprar esse miolo aí, não? Fica. Não fica? O tempo todo. Não é? Entra os Pascoalzão da vida aí, ó. Interiorzinho montado. Lá. Aí vem duas bombinhas dinâmicas. Um acertozinho bacana. Tá lindo. Dia a dia eu uso ele com 1 kg e 2 kg no booster. Mas quando vai pra pista a gente dobra, né? Sim. É 1,5 kg. E aí e quando ele e 3. E vai de boa. Faz um controlezinho de tração bem feito. Preparador amigo nosso, Davi, aqui de Feira Santana mesmo, quem faz. E é isso aí. Câmbiozinho bacana. Eu não vou pedir pra nós dar um rolê porque tá chovendo, ó. Tá chovendo ali, pessoal. Tô velho já com essa emoção, né? Traciona com a Mas valeu, mano. Valeu. Parabéns pelo carro aí. Tamo junto.
E vou vir acompanhar uma arrancada aí pra... Vem aqui, é o maior prazer. Pra ver esses carros na pista aí, mano. E tá dando um volumezinho de carro, e os carros bacanas, viu? Da hora, da hora. Investindo pesado. Porque passou um tempo parado, né? E agora voltou as arrancadas, então... Já tem uma prova aqui no aeroporto também, e tá tendo em Camaçari, pra cidade próxima. Sim. Né? Então, sendo próximo, sim, tá saindo um carro de tudo quanto é canto. Já peguei o calendário do pessoal aí com a... Isso. Eu vou ver a minha programação lá pra vir acompanhar mesmo, uma pista mesmo, aí. Será o maior prazer recebê-lo aqui. A Bahia tá de braços abertos. Tô falando com o presidente da federação lá, o Jacó também, que o ele... O amigo, irmão. É isso aí, ele tá agitando pra gente fazer uma prova assim no norte, nordeste, juntar a galera aí. Isso. E tamo junto. Tranquilidade. Falou, fechou. Patrão. Valeu. Valeu, tamo aqui. Precisando. Vamos lá. O Dinamon tá enjoado, hein, mano. Olha, é grande, né? Olha aí. Olha. É climatizado, dois ar-condicionado, pé direito gigante. Pois é, passando da área externa também, né? Então a gente quis fazer uma sala bastante técnica, né? Para pegar um mínimo de impureza aqui do ar, climatizar, porque aqui é muito quente, então a gente quer deixar uma temperatura aqui o mais homogênea possível, né? Também temos um dinamômetro Servitec 2025, que é bastante confiável. É, o top hoje em dia aí que todo mundo usa é o Servitec, né? É um chefe que quando o cara é bom no dinamômetro, na parte de chip, ele tem um Servitec. Se o cara é meia boca, ele não tem o Servitec, porque o Servitec para vir cavalo tem que ter cavalo, né? Esse é carrasco, aí já fez muita não, gente. Não é aquele Dino Feliz, não. Disneylândia, né? Não, é. Não. A gente fez aqui um Dino Day uma vez, né? Eu só chamei pessoas que não tinham feito serviço aqui com a gente aqui. Foram 20 convidados aí. E dos 20, eu acho que os 17 saíram chorando aqui. Então, o cara sabe porque esse dinamômetro, para quem não conhece, ele é hiper confiável, né? Sim. Fala mesmo o que tem de potência, né? Então, se às vezes o cara, tipo, leva num cara lá, ganhou 80 cavalos, mas na verdade ele ganhou 20, né, mano? Exatamente. E aqui não, aqui ganhou mesmo, perdeu mesmo, né, mano? Então, tem muito chipeiro aí que opta até de outras marcas, porque... Pra vir o cavalo mais fácil, o cliente fala, ganhei 300 cavalos, sabe? Infelizmente, muita gente gosta de número, não é? Exatamente. Então, quer passar com correção, por exemplo, num carro turbo, quer um dino mais em conta, mais feliz, né? Então, é complicado. E aí o cliente, às vezes, é leigo, ele quer número, né? Esse pessoal de internet aí, tem os caras que falam, fiz um fulano e ganhou 800 cavalos. Não, né? Ganha 800 cavalos fazendo um carro aspirado, né, mano? É que aí é essa casa dos Dino Felizes que o cara acaba optando assim pra fazer número e não performance mesmo, né, mano? Exatamente, é isso mesmo. Isso aí, vambora. Esse daqui você tá falando que é estágio 3. Estágio 3, o que é? Então, esse estágio 3 na verdade é um upgrade de turbo, né? Esse carro é um turbo original de fábrica, nós fizemos aqui uma modificação nesse turbo compressor, também mudamos o sistema de alimentação. Então colocamos uma bomba de baixa maior, um reforço na bomba de alta, os bicos diretores também da injeção direta maiores, esse carro usa pódio. Sim. A gente está fazendo um acerto aí para ver se a gente consegue chegar a uns 400 cavalos de roda. Estágio 3 assim, de um carro original é o maior estágio que tem, né ou não? Sim. Um 4 você vai trocar pistão, biela, esse tipo de coisa, seria a parte interna do motor, né? Seria um estágio 3 forjado, né? Sim. E aí você consegue. Tem vários tipos de preparações, né? Tem gente que bota um outro tipo de alimentação, até substituição da injeção original. Tá. Já tem injeções programáveis aí, importadas, que substituem a ECU como essa daqui. Sim. Entendeu? E aí você consegue ter uma liberdade maior aí para poder vir um ganho de potência. Entendeu? Olha, aqui tem um intake de carbono, né? Show de bola. E aí, vamos rodar ele ou não? Vamos lá. Vem original com esse carro com quantos cavalos? Na Pódio esse carro dá 209 cavalos aqui, em média. Original. Original. Isso. Então vamos lá. Vamos lá, tá. Aqui é assim, mano. Quem sabe faz ao vivo. Vamos colocar, o cara já falou 209, vamos ver quanto que vai vir aqui, ó. Ele falou em 400 cavalos, hein? Tá gelado, hein, mano?
troca a sonda lâmpada desse carro. Ele tá dando um erro de leitura pra dar uma melhorada no resultado. A gente já tava com 385 cavalos, a ideia é chegar em 400 cavalos. É mesmo? Você vai mexer agora? Não. Não. Vamos tomar guardando e chegar a nova sonda pra gente trocar. Ah, tá. Aqui deu 295, certo? Sim. Deu quanto agora aqui? 20, eu não vou poder ficar para poder ver a troca da sonda. Vou ter que ir embora. Primeiro, parabéns aí pela sua oficina aqui, abrir para mostrar pra gente aí. Vou vir numa outra oportunidade também para acompanhar os carros na pista aqui, né, mano? Que vocês andam pra caramba nas provas de velocidade também, né? De milha, isso. Arrancada. E valeu, mano. Valeu. A próxima tamo aí. Brigadão, mano. Valeu, obrigado, pessoal. Falou, valeu. Valeu, galera.